Bom, gente, estamos aqui em Iratinga, estado de touca aqui, não é à toa. Nós estamos hoje, né, a partir de hoje, desse programa do governo do estado do Ceará, uma parceria boa aqui para o município de Itapajé. Nós estamos no distrito de Iratinga e com o Gabriel Jun, que conseguiu. Assim, a gente vai vendo aqui, nós estamos numa cozinha, e não é à toa, que é uma cozinha solidária, mas quem vai explicar melhor é o Gabriel Júnior, que é suplente vereador e está aqui em Iratinga fazendo, eu tenho certeza, o que ele mais gosta, com uma equipe boa. Eu estou conhecendo aqui, você vai vendo aí nas imagens. Gabriel, explica um pouco mais como foi essa parceria positiva para o município de Itapajé. Bom dia, Jorge. Bom dia a todos os que estão por trás dessa live, esse vídeo a qual estão acompanhando. Pois é, Jorge, isso aqui é um projeto, né? Que primeiro, para a gente conseguir essa cozinha, a gente teve que buscar parcerias, amizades, através pelo próprio governo, que é o IDACE, né? É o IDACE que realmente está patrocinando esta grande benevolência para a comunidade do povo de São Miguel, né? Aqui em Iratinga e Itapajé. E eu, juntamente com a minha equipe, né? Que é o grupo Bom Samaritano, né? A gente se disponibilizou aí em busca dessa grande benevolência, né? Essa é a realidade da qual a gente pode confirmar com todos aqui. Gabriel, alimentar 60 pessoas de segunda a sexta-feira com essa qualidade aqui que as pessoas vão ver na imagem, eu estou muito surpreso, né? Pela qualidade da equipe, muito bacana, todos interessados, uma equipe que tem preza pela higiene e um padrão que tem que ser copiado, né? Pela qualidade, todo mundo fazendo um serviço bem feito, produtos de primeira linha, de qualidade. Isso é muito bom, né, Gabriel? O que é que você está sentindo hoje nessa entrega, nesse início dessas 60 quentinhas para quem está precisando? Jorge, a felicidade é notória, né? Dá para ver que na expressão do nosso rosto e para cada do que estão aqui fazendo parte dessa cozinha também está feliz, né? São 60 almoço, né? De segunda a sexta-feira, né? São 60 almoço. Esse é o projeto dado pelo governo para nós e o nosso maior objetivo aqui é dar seguimento e ampliação a esse projeto, porque aqui será um projeto piloto. A realidade é que é um projeto piloto, né? Mas a nossa felicidade, ela é grande, né? Saber que a gente vai operar para 60 pessoas que realmente estão precisando. E pode ser que venha mais projetos para aqui, para essa região, através do Gabriel, né? Você que corre atrás, está sempre procurando, e eu acho que você está fazendo uma coisa que você gosta, que faz com tanta satisfação, né? É verdade, a gente está indo atrás, né? Quero deixar bem claro para todos que estão assistindo que o grupo Bom Samaritano, ele também tem parcerias. Ele tem amigos, ele tem pessoas ajudadores que também ajudam, né? Se a gente for citar, a gente pode até pecar e não citar o nome de todos, né? Mas eu quero dizer que aqui tem ajuda também de entidade católica, entidade evangélica. Nós temos aí o Padre Tony também, juntamente com o Cláudio Albano, que da qual faz parte também desse projeto, desse trabalho. E temos outros amigos também que estão por trás também desse grande movimento que é nos fortalecendo e nos ajudando para a comunidade de Itapajé, Iratinga, São Miguel. Bom, gente, com a dona Marizete, eu queria que você falasse um pouco, né, da importância de estar recebendo esse suporte, né? Aqui, de segunda a sexta-feira, você está sendo alimentada numa parceria do governo do estado, da IDAS também, e também dos colaboradores aqui também, o suporte do meu amigo Gabriel Júnior e toda a equipe. Eu queria que você falasse da importância de estar recebendo essas quentinhas, né, que vai alimentar você durante um bom período. É muito bom, viu? Realmente esse projeto veio assim no momento certo mesmo, sabe? É muito bom, porque tem meu cliente também, que eles tomam remédio controlado, né? E essa alimentação é muito bom para eles, porque esses remédios dá muita coisa no estômago da Tô aqui com a Rosângela, ela que tem a contribuição dela, uma das principais contribuições, né? Não que as outras não tenham esse mesmo, mas ela que dá o toque do sabor. E além do mais, né? Saber que está alimentando aí 60 pessoas de segunda a sexta-feira num projeto inédito, né? Que o governo do estado do Ceará está ofertando, mas precisa ter a mão de obra, as pessoas que fazem isso com todo amor e carinho. Para você, o que é que você, assim, o que é que você acha de importante nessa ação aí que a gente vai entregar já já essas quentinhas?
Eu acho muito importante, né, para muita gente que necessita, né, no nosso lugar, né. E assim, eu acho uma ação incrível, né, a gente tá fazendo isso, uma boa ação para todo mundo, né, que assim, que deveria ser para mais gente, né, mas a gente não pode, né, tem as pessoas do tanto certo, né, mas é uma boa ação e eu tô muito feliz de estar participando, né, de estar fazendo essa boa ação, né. Rosângela, o que eu vou percebendo aqui é um padrão, né? Existe uma qualidade por trás disso tudo, de higiene, também de organização. E começar desse jeito, né? Com essa qualidade, dessa forma, demonstra realmente que está sendo feito com carinho e também com amor, né? Então isso é muito importante, porque quem lá do outro lado não vai ter a noção da forma que tem, da higienização, da forma que está sendo feito. Todos com a mesma medida, o mesmo peso. Isso é muito interessante, né? É muita higiene, né, porque a gente tem que ter muita higiene com as coisas que a gente tá fazendo, né, principalmente comida, né, tem que ser bem, tudo muito bem higiênico, né.